corteses tentaram nos destruir durante muitos anos, mas sempre em vão. Lutamos e crescemos. Plantamos milho, cana, feijão, mandioca. Com as nossas ervas, curamos todos os males. Construímos nossas casas, nossas forjas, nossos palácios e, quando queimados, reconstruímos outra vez. Acolhemos e abrigamos todos aqueles que anseiam pela liberdade. Mocambos espalhados por essas serras onde vive nossa gente desafiam outro mundo que combatemos. E agora? A cada nova expedição, os nossos poderosos inimigos desvendam aos poucos os mistérios da mata que nos protege e nos alimenta. A cada nova expedição,